programa Bicho Forte. Instrumentos musicais necessários da Rádio Grosso, 769 no centro de Barra de Gás. 3401-2547. Restaurante Santa Rita de Cássia, da Liga Lindemar, na rua Santo Antônio, do centro 47, Praça das Mães, Setor Campinas. Visto na Rita, 3401-2942. 04-02. Todo sábado, aquela super feijoada. Vai chover, mas é Rádio Barra do Gás. Salão de Time Hair, da Tânia Birra, a Tânia Cabelineira. Encaixe, maquiagem, estilo progressiva, orgânica, abate de frutas para crianças, cortes utilizados, Vila da Noiva, Sombra